Ana, vocês estão me ouvindo, cara? Cara, eu não. Você tá me ouvindo? Não, mas é. Cara, ele tá tudo preto, mano. Ah. Yeah. Ah, tá, X-Fala. Então. Acho que é. Vamos ver. É. Então, tá perto, pensando no chat, né? Peraí, tu... não, isso daqui não aponta, isso daqui que aponta, ó. Aqui, ó, ó, ó. Ó, ó, tem um monte de ponta aqui, ó. Vou dar ban, no seu filho da puta, ó. Ó. Aqui, ó, ban. Qual que é seu nick? É Under? Quem que é Anderson Fogaça, mano? Vai tomar no seu cu, seu filho da puta. Peraí, eu vou dar ban no seu, mano. Por que eu tô apertado no X? Eu vou tirar do... É, não, foi TX de novo. Vocês estão me ouvindo, mano? Responde no não, chat, cara, cadê? Tá me ouvindo, cara? É, tudo, tá pera, me ouvindo? Deixa eu ver, vamos ver no chat, sabe? Sabe quem é com essa porra? Que... Pera, deixa eu ver aqui... Cipro... Cipro de madeira. Quem que é cipro de madeira? Cadê cipro de madeira? Pera, não. Que carro é esse, velho? Fábio? Quem que é Fábio? Pera, tá percancado aqui. Quem que é Fábio, mano? Eu tenho que matar esse Fábio. Como que mata esse Fábio aqui? Pera, cadê? Fábio. Acho que tá me ouvindo. Cadê Fábio? Fábio. Que porra é essa, velho? Carrinho. Done. Ah! Caralho, por que eu tô caindo? Esse carrinho cheio da puta aqui, ó. Pera aí, deixa eu agarrar essa porra. Como que eu agarro? É mouse 2? O mouse pega. Você tá jogando essa porra aí? Como que é você? É o feijão? E aí? Feijão, cara, cadê? Aqui é o feijão aqui, mano. Feijão pra... Cadê o feijão, mano? Louco do Dolinho. Cadê o feijão?